fala, ó, eu vou ligar assim. Nesse caso, sim. Venham comigo nessa turma maravilhosa. Desse teatro maravilhoso. Desses diretores maravilhosos. Charming, so charming. Hoje a gente tá fazendo a visita técnica aqui no teatro. Pra alinhar luz, som, pra conhecer o teatro, pra conhecer o camarim, os detalhes, o palco, o chão, o ar, a água, a terra, o fogo. E é isso, gente. Aqui é onde vocês vão ficar. Vem aqui, pega a visão que eu vou ter.